Bom pessoal, para finalizar mais esse trabalho, vou passar as medidas dessa peça para vocês. O diâmetro da boca é 16,5 cm, a altura ficou com 10,5 cm e essa peça foi feita com um pedaço de madeira de um pé de amora. Madeira muito bonita, cheia de desenho. E aqui eu inseri esse detalhe aqui, ó, para deixar um diferencial na peça. Ok, eu gostei bastante do resultado. E o acabamento externo, eu utilizei esse verniz aqui, ó, verniz PU75, verniz de excelente qualidade. E aqui na parte interna eu vou finalizar utilizando esse óleo aqui, óleo cristal atóxico, tá? Você pode usar com tranquilidade. Só lembrando que esses produtos aqui, pessoal, quem tiver interesse em adquirir, na descrição desse vídeo tem um link do site de vendas e também você encontra lá um cupom de desconto que é o FJS5, ok? Mas o vídeo vai ficando por aqui. Quem gostou, deixa aquele joinha para ajudar o canal, que é muito importante. Não esqueçam de compartilhar o vídeo para dar aquele apoio de sempre para o canal. E o convite de sempre, me seguir lá no Instagram. Tenho bastante publicações lá e sempre atualizado. Um grande abraço a todos vocês, muito obrigado sempre pela força e até o próximo vídeo.